é preparar os desafios da vida e estimular o talento individual, formando assim pessoas preparadas para o futuro. Todos esses valores garantem seu lugar na universidade e no mercado de trabalho e provam que a educação é sempre um investimento seguro para o seu futuro. Lourenço Filho, educação com resultado para todos. Toda a vida. Para o Lourenço Filho, educar é cuidar e proteger. É compartilhar experiência e conhecimento. No Lourenço Filho, educar é preparar os desafios da vida e estimular o talento individual, formando assim pessoas preparadas para o futuro. Todos esses valores garantem seu lugar na universidade e no mercado de trabalho e provam que a educação é sempre um investimento seguro para o seu futuro. Lourenço Filho, educação com resultado para toda a vida. Para o Lourenço Filho, educar é cuidar e proteger. É compartilhar experiência e conhecimento. No Lourenço Filho. Boa noite, meus amigos, minhas amigas. Nós estamos na primeira live do Colégio Lourenço Filho, onde nós vamos tratar de um assunto hoje de extrema importância. Apesar de ser batido muito, muita gente está falando, você vê na televisão o tempo inteiro, mas aqui nós vamos dar para vocês informações fidedignas, informações que têm um escopo científico, para que possa dirimir um pouco dessas dúvidas que podem surgir. Portanto, coronavírus, o impacto mundial de um vírus, nós vamos começar agora. Eu, professor André Fonseca, de Biologia, e o meu colega, professor Ângelo Terceiro, de História. Vai lá, Ângelo. Fala, galera. Tudo bem? Estamos aqui, nosso primeiro contato com vocês. Arregala o bitoco do zóio para cá, pois a partir de agora vamos ter um bate-papo legal, um bate-papo tranquilo, como se nós estivéssemos em sala de aula. Estamos muito alegres, muito contentes. Vocês, alunos do Colégio Lourenço Filho, estão com a gente nesse momento. Podem enviar suas perguntas. Nós vamos estar aqui, eu, professor grande, excelente, professor André, que vamos bater esse bate-papo, tirar dúvidas sobre as grandes epidemias que ocorreram na história. Bom, dando início ao nosso pontapézinho inicial, vamos falar um pouquinho das epidemias e pandemias na história. Sabemos que não são os grandes impérios, grandes guerras que retratam toda a história, mas também retratam um pouco da história várias epidemias e pandemias. Gostaria até que o professor André Fonseca pudesse falar a diferença de epidemia, endemia e pandemia. Vamos lá. Como a gente viu no início das aulas esse ano, nós temos três pontos a serem avaliados: as endemias, as epidemias e as pandemias. No caso das endemias, a primeira noção que se tinha, o primeiro desenvolvimento da informação era de que eram doenças que acometiam um espaço pequeno, um espaço físico, uma localidade, e que geralmente não passavam dali. Então você tinha apenas a localização geográfica.
Quando você entrava numa epidemia, a epidemia ela já tinha um número maior de casos e, naturalmente, com isso, ela conseguia avançar por mais território. E, por fim, a pandemia, quando atravessava de um país para o outro. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a partir da década de 1990, ela fez uma alteração nessas definições. Ela passou a dizer que endemia seria um número pequeno de casos numa localidade específica, mas esses casos, eles sempre se manteriam da mesma forma. Por exemplo, filariose, que é provocado pela Ucquereria bancroft. A filariose, também conhecida como elefantíase, muito comum ali no interior do estado de São Paulo, puxando ali por Minas Gerais, nós teríamos mais ou menos uma média de 12 a 14 casos todos os anos. Quando a gente passa para uma epidemia, a gente volta, por exemplo, para 2005, lá na época da dengue, quando começou a explodir a dengue no país. No ano de 2004, mais ou menos, no Rio de Janeiro, teve aproximadamente de 50 a 55 mil casos. Portanto, foi um grande número. Porém, em 2005, passamos dos 555 mil casos. E aí, nesse caso, passou então a ser entendido como uma epidemia. Epidemia é quando você tem um surto, quando você tem um grande número, uma explosão de casos, num tempo relativamente muito curto. E a pandemia continuou com a sua definição, ou seja, atravessando os territórios, atravessando a nacionalidade, portanto, é exemplo do que a gente está vendo hoje com o novo coronavírus. E é importante que se ressalte o termo novo coronavírus, porque um dos grandes problemas que nós temos hoje na modernidade é a ideia da fake news, ou seja, as informações erradas que são passadas muitas das vezes propositadamente para poder criar uma série de confusões. E uma delas é o coronavírus, que a gente vai ver lá na frente. O coronavírus, ele é um vírus novo. Esse que provoca a Covid-19 é novo. Porém, a família a qual ele agrega, existe uma série de outros vírus da mesma classificação, mas que afetam os humanos, nós temos aproximadamente 7. Eu não vou referendar aqui, eu não vou dizer a nomenclatura, porque é específico demais e não tem sentido. O que importa para a gente é que os mais comuns, aqueles que saltam aos olhos, teriam sido o SARS, que a gente já teve uma discussão a respeito disso, o MERS e hoje o Covid-19. Portanto, recapitulando o que o professor falou, endemia, você tem um pequeno número de casos, frequente, constante, numa localidade específica, pequena. Epidemia, quando você tem uma explosão desses casos, quando você tem um surto muito grande, num intervalo de tempo pequeno também. E a pandemia, máscara. Isso aqui não é o coronavírus, não. Estamos distantes, tá? Aqui, estamos distantes, um metro aqui, bastante, seguindo as regras. Vai lá, Ângelo, continua. Bom, galera, então, voltando aqui, agradecer excelente conceituação, definição do nosso amigo André. Galerinha, vamos bater um papo legal aqui sobre as epidemias e pandemias na história da humanidade. Porque a história também preocupa-se, o historiador preocupa-se também que vai retratar as epidemias e as pandemias ao longo desse processo histórico da humanidade. E isso faz com que possamos entender e vamos retratar para vocês, de forma bem cronologicamente, o que as endemias, epidemias e pandemias desde a Idade Antiga, Idade Média, Idade Moderna e Idade Contemporânea. Que tal? Vamos começar? Vamos dar agora uma relembrada legal, regalando o bitoco dos olhos para cá, fiquem ligados, tá? Que vamos falar um pouquinho agora sobre a epidemia que ocorrera na Grécia. Isso, na Grécia. Bora lembrar um pouquinho da parte histórica. A Grécia fazia parte das nações clássicas. E ocorrera assim, a grande epidemia no século V, o século áureo de Péricles, o apogeu da democracia na cidade-estado de Atenas. Vamos ver exatamente uma grande epidemia que vai assolar num contexto histórico que vocês, com certeza, aqueles alunos, sabem de qual é sateado. Vou fazer a pergunta bem rápido, você vai me responder, retornando para mim, onde ocorreu uma guerra interna. Isso, excelente. Famosa guerra do Peloponeso.
Essa guerra do Peloponeso, que vai tratar do conflito interno entre os interesses imperialistas de Esparta e Atenas. E essa epidemia, ela vai exatamente assolar a cidade ateniense, que foi retratada por um grande historiador e estratego, quem? Tucídides, da sua obra Guerra do Peloponeso, que vai, segundo as suas narrativas, retratar, dizimar em torno de 35% da população, em que a população ateniense tinha em torno de 240 mil pessoas, mais 50% de escravos. Então, recapitulando para se entender, a primeira epidemia, claro, teve as epidemias anteriores no Egito, também bíblico, mas o pato histórico da Idade Antiga, citamos a Grécia, tá? Na famosa Guerra do Peloponeso. A Guerra do Peloponeso, para você, papai, para você, mamãe, que está nos assistindo também, junto com seus filhos, nesse momento, bem oportuno, né? Seu lado de unicidade, fiquem ligados. É bom depois para um debate entre vocês. Essa Guerra do Peloponeso ocorrerá onde? Na Grécia Antiga, no período século áureo, século da cultura de Péricles, que, digamos, passagem, um grande estrategista, estadista Péricles, que infelizmente foi acometido por essa epidemia, que, segundo cientistas posteriores, analisando sobre essa epidemia, chegaram à conclusão que foi através da febre tifoide. Bom, essa foi a primeira epidemia que nós temos de forma contundente da história, não uma das primeiras, retificando, que também tivemos anteriores, outra também, podemos falar de Idade Antiga, meus queridos, né? Foi saindo da Grécia, vamos também para o agora Império Romano. Império Romano fazia parte das nações clássicas também, já que naquele período também, já no século VI, depois de Cristo, tá? Nós vamos ter na dinastia dos Antoninos, isso, dinastia dos Antoninos, nós vamos ter outra epidemia. Alguns historiadores narram que essa epidemia, ela foi retratada como sendo também transmitida por uma varíola, que depois o professor André vai me ajudar exatamente essas diferenças de varíola, né, peste, mas ele vai dar uma conceituação bem mais abrangente. Então, voltando para o contexto histórico, tá? Na Idade Antiga, temos no Império Romano, chamado de peste ou praga Antonina, que vai ocorrer em torno do ano 166-167, tá? Que vai dizimar aproximadamente, não tem obviamente uma estatística exata, completa, em mais de 10 mil, 20 mil pessoas. Isso vai ocasionar, de certa forma, um aspecto histórico. Por que um aspecto histórico? Porque o Império Romano, com essa epidemia, vai trazer consequências às políticas econômicas, travando exatamente, de certa forma, a descontração da economia e ao mesmo tempo enfraquecimento do poder político, fazendo com que haja invasões externas. Outra epidemia também podemos destacar, nesse contexto histórico, saindo de Idade Antiga, vamos para a Idade Média, vai ser exatamente a peste, tá? A peste ocasionada pela famosa peste negra, tá? Obviamente conhecida como peste bubônica, já esse momento, período medieval, baixa Idade Média, que vai retratar um período exatamente do grande de crescimento, renascimento, comércio, renascimento urbano, a falta de infraestrutura, a falta de saneamento, a proliferação, obviamente, vai ocorrer essa proliferação da peste bubônica, não é isso, professor André? Inclusive, Ângelo, quando a gente trata da peste negra, a peste negra é uma das primeiras, reconhecidamente, pandemias, portanto, naturalmente mundiais, aonde ela, diferentemente do que nós vivemos hoje, ela era provocada, foi provocada por uma bactéria chamada Yersinia pestis, aonde o seu processo de transmissão era a partir das pulgas que existiam nos ratos. Na realidade, existem uma série de filmes que retratam muito bem essa época, inclusive um deles muito bom seria Entrevista com o Vampiro, aonde mostra a cidade de Paris aquilo que ela era por volta do século XIV. Certo. Por século XIV. Século XIV, baixa Idade Média. Pronto. Então, ali nós teríamos o quê? Era praticamente uma cidade, era uma latrina a céu aberto, era um esgoto a céu aberto. As pessoas, elas passavam a noite em casa, urinavam, defecavam, no dia seguinte, pegavam aquele balde e jogavam para fora da janela. Ou seja, muitas das vezes
acabando contaminando ou então sujando as pessoas que passavam ali por baixo. A velocidade com que a peste ela se propagou em toda a Europa fez com que, por dados mais recentes, aproximadamente um terço, a expressão que eles usavam na época, isso, um terço da população do mundo teria sucumbido pela peste negra. Mas aí vem a questão, mas por que de um mundo? Aí a Oceania, a Ásia, porque na época o mundo era o velho mundo, portanto, basicamente, a Europa. Então, a peste negra, ela assolou uma quantidade imensa de pessoas. Além da peste negra, você tem uma série de outras pandemias ao longo da história. Nós temos a pandemia da gripe espanhola, que o professor Ângelo vai falar muito bem a respeito disso, que vocês vão ver que gripe espanhola não é porque aconteceu na Espanha, e esse é um dos problemas pelos quais nós temos hoje a preocupação da Organização Mundial de Saúde em dar nome à doença que está afligindo o mundo hoje em dia. Por que isso? Para não criar a pecha, para não se tornar uma determinada nação ou uma determinada nacionalidade, não ser enxergada como o berço de uma doença por causa de uma ação pejorativa e por aí vai. Dando continuidade, né, excelentes explanações, o professor André falou, voltando exatamente ao período medievo, para que meus queridos papais, mamães, se você tem uma ideia de história, historiografia, a Idade Média, que ela vai ali do período 476, da queda do Império Romano, a 1453, com a tomada de Constantinopla, se você tem a noção de tempo e espaço, nós estamos falando exatamente de Baixa Idade Média, que é a Baixa Idade Média, falando das crises ocorridas na Baixa Idade Média. Dentre elas, né, temos a fome, a escassez de recursos, o fator climático, temos a epidemia da peste negra, né, e guerras também, a Guerra de 100 Anos, que houve até uma trégua, quando assim ela ocorrera. A famosa Guerra de 100 Anos, travada exatamente entre a França e a Inglaterra por questões políticas e econômicas. Então, voltando à questão, tá, dessa epidemia da peste bubônica, a gente pode levar também ao outro lado da história e analisar que com ela houve algumas benesses também ao outro lado positivo. Como? Como se uma epidemia vai trazer algo positivo. Bom, a gente pode analisar de forma historicamente, sociologicamente, tá? É que com essa crise o campo vai ficar escasso, falta de mão de obra camponesa. Então vai ser necessária a busca de outras atividades econômicas. Isso vai fazer com que haja o quê? O deslocamento do homem do campo à cidade. E, ao mesmo tempo, nessa busca por novas atividades econômicas, eles vão exatamente o quê? Buscar novas rotas de comércio, as grandes navegações. Como havia a escassez da mão de obra camponesa, vamos ter exatamente a valorização de um trabalho o quê? Assalariado. Que esse trabalho assalariado vai dinamizar o quê? A política econômica mercantilista. Então, ao lado se deve se analisar, já quando se fala de epidemias, lados negativos, mas você vê que no contexto, o impacto que ela vai trazer para a sociedade, para a economia política, vai ser de certa forma pontos positivos e negativos. Claro, negativo, o professor André falou, exato, a dizimação, né, incalculável. Até Jacques Legoff, grande historiador, falou que até 2/3 da população, segundo as suas narrativas e pesquisas. Mas o que nos interessa aqui é o quê? Quais as consequências políticas e econômicas do impacto da peste bubônica, peste negra, exato, transmitida e ocorrida na Baixa Idade Média, na Europa, que ela vai se alastrar, vai se expandir, se germinar, exato, fora da Europa, norte da África, mar Mediterrâneo, quando chegando exatamente através de navios mercantes, vindo do Oriente, a Gênova, a Veneza, Florença, tá? Todos os aspectos mercantilistas. Ou seja, o lado que a gente pode ver também é que com a política mercantilista, ela foi impulsionada por um fator, direto ou indireto, da peste, que ocasionou exatamente a dizimação do campo, o senhor feudal vai entrar em crise, isso faz com que a burguesia se enalteça, busque novas rotas, novas atividades econômicas, novas tecnologias. Isso é a forma de se pensar hoje também. O que vamos, depois vamos voltar ao tema, estamos cronologicamente comentando com vocês, sobre a questão exatamente da atualidade, a questão hoje dos temas, as mudanças que poderão ocorrer após essa grande pandemia. Professor André,
Dá para você nos falar exatamente como se pega, como se ocasiona a peste bubônica? Nesse caso, o grande problema, como eu tinha falado anteriormente, seria a respeito exatamente da pulga. Seria exatamente da pulga do rato. Além disso, você tem muito, por exemplo, além da peste bubônica, você também tem a peste pneumônica. E esses são eventos que são extremamente importantes para que, apesar de passarmos por um longo período, a partir da peste negra, a partir da Idade Média para cá, ainda hoje existem casos de peste negra, obviamente que mais isolados e com um tratamento mais efetivo, uma vez que nós estamos tratando de bactéria, e uma vez que tratamos de bactéria, a forma mais eficiente de tratamento é a utilização do antibiótico. E aí nós remetemos para o assunto que é o primal, aquele que nós iniciamos toda a nossa discussão. Ou seja, o que vai provocar no mundo, ou o que ocasiona no mundo o surgimento dessa pandemia? Uma coisa que eu costumo fazer, uma avaliação breve, é que existe um nigeriano, um conservadorista nigeriano, Baba Odun, que ele dizia o seguinte: nós protegemos o que amamos, amamos o que conhecemos e conhecemos aquilo que nos foi ensinado. Quando a gente para analisar esse conjunto de frases, é muito comum, ele quer dizer o que com isso? Que a gente, você está passando no meio do mato, aí você vê uma cobra ali no meio do mato, o que é natural do instinto humano? Pegar um pedaço de pau, pegar uma pedra, jogar em cima do bicho, e o bicho estava lá quieto na dele, por quê? Porque ninguém se deu ao trabalho, ou você não se deu ao trabalho de conhecer. No caso do vírus, existe alguma coisa boa em relação a esse vírus? Vamos parar e vamos pensar o seguinte: o vírus, esse propriamente, o vírus, ele não tem identificação. Quando eu digo que ele não tem identificação, é que nós não podemos classificar ele como um ser vivo ou não. Isso é uma discussão de décadas, se vírus é ou não um ser vivo, mas isso para nós não nos interessa agora. O que interessa é que é uma estrutura absurdamente de natureza biológica, de informação biológica rudimentar, aonde ele sequer constituído por célula é. E você aprendeu em casa, você aprendeu em sala de aula, lá da teoria celular, toda e qualquer forma de vida apresenta como unidade morfofuncional a célula. A célula é a unidade básica da vida. Então, o vírus nem célula tem, a estrutura mais elementar. Ele apresenta uma cápsula feita de proteína, que a gente chama de capsídio, constituído pelos capsômeros, onde ele tem a informação genética dentro dele, que é feito de RNA, portanto ele é um ribovírus, e ele tem ao redor do seu capsídio um envelope, como a gente chama, um envelope, uma casca, feito de lipídio. Então você vê uma estrutura absurdamente rudimentar, extremamente simples, e que por incrível que possa parecer, ele está conseguindo derrotar uma estrutura biológica que nós consideramos o mais eficiente. Nós consideramos os seres vivos na ponta da linha de evolução, que seriam os humanos. Portanto, isso é uma demonstração clara e inequívoca que nós não somos o ponto máximo da evolução. Nós precisamos, com isso, aprender o quê? Aprender que toda e qualquer forma que se manifeste de vida tem o mesmo direito que qualquer outro. Porém, precisamos aprender com a presença dessa doença, com a presença desse vírus, como nos resguardar. Esse é um dos motivos pelos quais, professor Ângelo, que eu estava falando mais cedo, de formas que nós poderíamos de higienizar o nosso ambiente. Muita gente hoje em dia está falando da história: tá, vamos lavar a mão com água e sabão, que é mais eficiente. Certíssimo, certíssimo. Lavar a mão com água e sabão é a saída mais eficiente. Principalmente porque, depois de muito tempo, as pessoas estão aprendendo a lavar a mão. Porque lavar a mão, na maioria das vezes, era como você em casa come. Você vai num restaurante, você vai comer em casa, bota o prato, enche de comida. Quando você vai comer, presta atenção. Quantas vezes você mastiga uma garfada de alimento?
Segundo estudos que não são tão recentes assim, em fisiologia da digestão, você precisaria mastigar 35 vezes cada garfada. Nós, em média, mastigamos o quê? 3, 4 no máximo, 5 quando a gente está prestando atenção na televisão. Então, esse é o grande problema. A gente precisa passar por um processo de reeducação. E uma dessas seria o quê? O fato de você lavar as mãos. Está lavando as mãos com eficiência. Uma vez que você aprendeu a lavar as mãos, aí tem a história, tá, não sei o quê, todo mundo começa a correr atrás do álcool em gel, que é uma coisa desesperadora. Você chega numa mercearia, você chega no supermercado, quando o indivíduo coloca o álcool em gel, é um valor absurdo, é um valor absurdo. O álcool em gel, ele começou a ser utilizado, se você se lembra, ainda lá na época da gripe suína, por volta de 2009, aonde boa parte dos estabelecimentos comerciais que tinham grande público foram obrigados pelo mercado a colocarem dispensas de álcool em gel. E isso provocou um custo absurdo. E aí voltamos novamente a esse ponto. Uma coisa que eu quero que vocês prestem muita atenção, álcool em gel nas mãos só funciona se a sua mão estiver limpa. Limpa. O álcool em gel não funciona com sujidades. Para isso você precisa o quê? Água e sabão. Professor, mas eu estou andando no meio da rua e eu não tenho aonde achar uma torneira com água. Não tenho sabão, não tenho como carregar isso. Bacana. Então, nesse caso, você vai utilizar o álcool em gel. Fora isso, água e sabão. São medidas simples, são medidas baratas, são medidas eficientes. Mas aí em casa, como é que você vai fazer isso? Não dá para você estar esfregando o chão com sabonete. Você não pode jogar álcool em gel espalhado pela casa inteira, porque senão o salário do mês do teu pai vai só em álcool em gel. Você pode fazer o que com isso? Água sanitária. Uma das coisas mais simples que nós temos, que você acha em qualquer mercearia. E agora, a água sanitária não é do jeito que você compra, chega em casa, pega a sanitária, começa a espirrar pelo chão, passa o pano. Não. Você vai estar perdendo tempo, vai estar gastando dinheiro e matéria com isso. Aprenda isso. A fórmula é simples. Pega um copinho daquele de café. Você já deve ter visto por aí. Aquele copinho plástico, aquele copinho descartável de café. Tem 50 ml. Basta metade desse copinho com água sanitária. Metade do copinho. Portanto, 25 ml. Pega esses 25 ml de água sanitária e mistura numa garrafa com 1 litro de água. Pronto. Acabou a história. Ah, professor, para ficar mais fácil. Bacana. Pega uma garrafa de 2 litros do espocabucho que tu toma em casa. Pega a garrafa de 2 litros, enche d'água. Pega um copinho desses de café, que agora tem 50 ml. Enche de água sanitária. Coloca dentro da garrafa, tampa e mexe. Acabou. Pega essa água, com a água sanitária que está misturada, está diluído, e passa pela casa inteira. É o suficiente para você higienizar tudo. Ok. Galera, se ligue nesse vídeo, são 30 segundos de intervalo. Não sai daí, ok? 3. O Sistema de Turno Integral STI, que é uma proposta para desenvolver a autonomia da criança no processo de aprendizagem. O STI oferece aulas de inglês, informática, oficina de leitura, dança e futsal, além de excursões, piqueniques, teatros, oficina de culinária, projeções de filmes e apresentações artísticas. Venha fazer parte do nosso mundo infantil. Colégio Lourenço Filho, educando para sempre. O Colégio Lourenço Filho oferece, a partir do Infantil 3, o Sistema de Turno Integral STI, que é uma proposta para desenvolver a autonomia da... Ok, ok, voltando então, galerinha boa, arregalando o bitoco do zóio para cá. Bom, atenção, vocês podem fazer perguntas ao vivo pelo WhatsApp. Eu vou dar o número agora para vocês, hein? 981-40-0021. Repetindo, vamos nós... 981-40-0021. Estou esperando aí. Alta o WhatsApp de vocês. Nos envie o mais rápido possível. Estamos aqui, prontidão a vocês. Ok, galera? Voltando agora à nossa aula, a parte cronológica, a parte histórica, a história da humanidade. Exatamente buscando a retrospectiva da história, de que a história da humanidade não é feita apenas por guerra, como falei para vocês, não por grandes impérios,
mas também as mudanças decorrem de grandes epidemias e pandemias. E estávamos falando exatamente onde? Da Baixa Idade Média, a peste negra, né? De 1347 a 1350, século 14, tá? E a sua origem exatamente, alguns relatos, a China, a Índia, né? Mas o que é importante, quais as consequências dela? Morte cerca, como o nosso grande professor André falou, de um terço da população da Europa, tá? O misticismo assolou bastante a questão aí também. Como assim o misticismo? Vamos ver a questão da igreja, o cristianismo, obviamente presente para tentar se consertar, conservar ou educar, catequizar as pessoas, tentar diminuir um pouco e favorecer o lado espiritual das pessoas no momento daquele qual se assolava a Baixa Idade Média. Vamos também um aspecto interessante, xenofobia, questão da aversão de alguns estrangeiros, principalmente judeus, tá? Ciganos também, que passaram a ser como culpados pela essa peste negra. Falando um pouquinho também de uma epidemia da Idade Média, não esqueçamos, foi também a peste justiniana. Peste justiniana, só para você entrar um pouquinho na história, ok? A peste justiniana, vamos falar exatamente do Império Bizantino. Peraí, Ângelo, não estou entendendo. Há muito tempo que eu não estudo esse momento. Dá para você lembrar um pouquinho? Com certeza. Vamos nós. O Império Bizantino foi um império exatamente correspondente ao Império Romano do Oriente, que vai exatamente se estender até o ano 1453, com a tomada de Constantinopla pelos turcos otomanos. Sim, peraí, mas o que tem a ver essa peste justiniana com relação ao Império Bizantino? Porque quem governava o Império Bizantino, o grande imperador Justiniano. E nesse momento temos exatamente o quê? O prenúncio da peste bubônica. Nossos livros não relatam, claro, que realmente a grande pandemia foi a peste negra, a Baixa Idade Média, mas estamos ao início aí, lá do Império Bizantino, Constantinopla, que é Istambul, a Turquia atual, Istambul, certo? Ali vamos ter uma grande proliferação também, que é através das rotas da seda, através das rotas do mar Mediterrâneo, vamos ver a proliferação também dessa grande epidemia, que vai acometer mais de 10% da população. Então você está observando que a Idade Média, ela foi marcada no seu período de ascensão do comércio, ascensão cultural, mas teve o seu período também de decadência, de algumas grandes crises, dentre elas, como nós já tínhamos retratado aqui, citando algumas delas, a peste Antonina, a peste Justiniana e a famosa peste negra, que vai marcar exatamente uma certa ruptura, essa ruptura que vai marcar a transição da Idade Média à Idade Moderna. Mas não esqueçamos que a peste negra, ela se estende também além do período medieval, ela vai também se atrelar, se expandir aos períodos modernos, tá? E nos períodos modernos, essa expansão vai porque não se tinha ainda a medicina, aquele devido cuidado ou tratamento para se ter. Se buscava um misticismo, algumas determinadas explicações a essas doenças ocasionadas e surgidas ao longo do período. Então, o que eu queria falar a vocês nesse momento é que a Idade Média, que tínhamos já comentado, esse período aí, que vai desde a queda do Império Romano do Ocidente até 1453, a tomada de Constantinopla, foi marcado exatamente por essas algumas grandes epidemias que vai marcar a história da humanidade. Mas, Ângelo, você está falando exatamente que essas epidemias, elas acometeram e ocorreram exatamente onde? Norte da África, na Europa, Ásia e Oriente Médio. E as Américas? As Américas ainda não estavam ainda no contexto das grandes navegações, no contexto da historicidade. Uma coisa também, Ângelo, que eu acho que seria importante a gente frisar, é que você falou muito bem da questão da xenofobia e você falou também da crendice, né, que eram muito comuns naquela época. E por incrível que possa parecer, hoje nós vemos praticamente a mesma coisa. Ou seja, a humanidade, ela muito pouco aprendeu de lá para cá em relação a isso. A prova disso é que por causa do novo coronavírus, nós já vimos vários casos de indivíduos que estão criando, como é que eu posso te dizer, perseguição, principalmente a chineses. Por quê? Porque a ideia geral
A ideia geral seria de que a doença teria vindo da China. E nós sabemos que isso não é verdade, que não é assim que começou tudo isso. E a China não tem relação direta. Ah, professor, mas como é que a China não tem relação direta? Nós vamos ver um pouquinho lá na frente que, na realidade, o mundo, ele é um celeiro de vírus. E no caso da China, boa parte dessas pandemias começam a surgir de lá exatamente por causa do número populacional e por causa do saneamento básico, que é quase que inexistente. Um outro ponto também seria com relação às crendices. Aí você vê uma crendice que era comum na Idade Média, por causa da questão da peste negra, vai para a gripe espanhola e hoje em dia você vê na internet aqui e acolá eles falando isso. Um exemplo claro é o alho. Na Idade Média, quando o indivíduo ele queria se proteger do contágio pela peste negra, você deve ter visto no filme, em cinema, indivíduos que usavam uma máscara com o nariz muito pontudo, e essa máscara com o nariz muito pontudo, na ponta desse nariz, que tinha como se fosse um filtro, eles colocavam ali um chumaço de pano e botavam algumas ervas aromáticas, porque na época se achava... Porque na época se achava que aquilo ali, a peste negra era transmitida por miasma, eram ares infecciosos. Então o grande problema, aí você consegue ver na imagem, exatamente a máscara que era utilizada na época. Era uma forma que eles tinham de se proteger, uma vez que achavam que a peste negra poderia ser transmitida pelo ar. Então, o grande problema é que nada disso funcionava. O indivíduo fazia o quê? Eles andavam com cordões de alho, porque assim o alho afastaria o miasma. Quando você vai para a gripe espanhola, utiliza-se o mesmo conceito do alho. Quando você chega hoje, nós temos o alho? Não, professor. Nós temos a cloroquina. Nós temos a hidroxicloroquina. Professor, mas o senhor está colocando esses princípios ativos no mesmo pé de igualdade do alho? Estou. Por quê? Tanto a cloroquina como o alho, não há comprovação científica hoje de que realmente funciona para a Covid-19. A gente precisa entender que a ciência está ditando as regras nesse processo de pandemia. Não dá. Vamos para um raciocínio muito claro, muito eficiente a respeito disso. Se a cloroquina ela é tão funcional assim como todo mundo propala, por que que nos Estados Unidos hoje 2.000 pessoas morrem em 24 horas? Eles mesmos já disseram que vão utilizar a droga, por que que não estão utilizando? Porque a comunidade científica está fazendo a coisa mais prudente que pode ser feita nesse momento. Esperar que resultados surjam de pesquisas sérias e não de uma observação de 36 pessoas num quadro de 100 mil. Então nós precisamos tomar muito cuidado com isso. Quando a gente trata da xenofobia, que seria o medo, a tradução literal seria o medo de estrangeiros. Quando a gente utiliza a crendice, utiliza conceito religioso, é importante? É, para poder te dar paz de espírito. Nós estamos sendo assolados, essa pandemia que existe hoje, o novo coronavírus que existe hoje, ele está mudando muita coisa no mundo e muito rapidamente. E uma delas é o quê? A nossa sanidade mental. Isolamento social não é fácil. Não é fácil. Ah, porque eu vou ficar em casa, vou passar o dia na Netflix, vou passar o dia na TV a cabo. Tá, uma hora, tu não aguenta mais. Então, nós precisamos cuidar da mente. Não se esqueça, mens sana, in corpore san. Ou seja, você precisa manter a sua mente sadia. E uma das formas de você manter a sua mente sadia é nos acompanhando nessa live. Ele está nos professor. Ouvindo agora, está nos assistindo. Assistindo, assistindo, né? ouvindo, vendo, interagindo. E participando. Estamos esperando a pergunta de vocês. E participando, espero que estejam vocês, meus queridos alunos, todas as sedes, estejam gostando do nosso primeiro e vários que virão, com certeza, para estarmos nessa interação com você, papai, você, mamãe, que está nos assistindo agora. Quer dizer, como o professor André falou, esse momento agora é de alegria de poder estar dialogando com vocês. Como seria gostoso estar com vocês na sala de aula, para aquela nossa conversa, aquelas nossas brincadeiras.
né? Aqueles atalhos, aquele nosso conhecimento, voltaremos o mais breve possível, com certeza estaremos voltando. Isso é um pequeno momento que vai estar, mas já estaremos o mais rápido possível voltando e retornando. Meus queridos alunos, voltando agora, voltando, tá, às epidemias. André, vamos falar um pouquinho agora sobre, já saindo da Idade Média, vamos falar sobre a, que André já falou, falamos um pouquinho, a gripe espanhola. Qual foi seu contexto histórico, professor Ângelo? Galerinha, o contexto histórico da gripe espanhola foi exatamente quando? Estamos falando no período de que? Da Primeira Grande Guerra Mundial, tá? Dessa Primeira Grande Guerra Mundial, se estende de 1914 a 1918. 1914 a 1918, a gripe espanhola, vai exatamente que 1917, 1919, mais ou menos nesse período, nesse conto final da Primeira Grande Guerra Mundial, para você ter a noção do período histórico, da historicidade, tá? O que eu queria falar para vocês, essa denominação, gripe espanhola, por que gripe espanhola? Porque ocorrera na Espanha, é isso mesmo, galera? Se liga nesse vídeo, é rapidinho, vou dar a resposta a vocês e já já darei a resposta a vocês, ok? Fica aí com a gente. Vamos aos relatos da doença. Na Espanha, um país neutro, a imprensa ainda era livre, dando a impressão de que mais casos... Ok, galera? Então, voltando exatamente que nós tínhamos começado sobre a gripe espanhola, no contexto histórico, na conjuntura histórica, olhando para cá, galera do Bitongo, olha para cá, 1914, 1918, certo? Ok. Mas vamos mais a termos, ao término, ao contexto final da Primeira Grande Guerra Mundial. Por que gripe espanhola? Galera, a Espanha não participou da Primeira Guerra Mundial. Ela estava neutra, na sua neutralidade. E a imprensa era livre para divulgar. E os países que estavam no fronte na guerra, simplesmente não queriam transmitir essa gripe espanhola. Mas por quê? Que poderias encorajar, amedrontar os que estavam no fronte, ou seja, houve a censura à propagação, houve a censura à divulgação da gripe espanhola, tá? Até o próximo rei, né, da Espanha foi acometido, não chegou a falecer, mas fora acometido. O que eu queria chamar, então, o aspecto importante dessa gripe espanhola? É o contexto histórico de quê? Repercussão nela no Brasil, ela chegou ao Brasil de que maneira? Através, exatamente, embarcação, vindo da Europa, Inglaterra, Lisboa, Recife, Salvador, Rio de Janeiro, chegando exatamente a ter uma proliferação em torno de 35 mil mortes, é isso, professor André, aproximadamente? A estimativa mais recente seria de que seria entre 35 a 40 mil mortos. Mil mortos. Portanto, uma quantidade absurda de pessoas. E uma coisa que também é importante lembrar, quando fez a ligação com a Primeira Grande Guerra Mundial, que apesar da Segunda Grande Guerra Mundial ter mais visibilidade, a Primeira Grande Guerra Mundial, ela tinha um número de mortes assombroso. Isso que eu estou falando em campo de batalha, porque não se esqueça que os antibióticos só surgiram no ano de 1928, com Alexander Fleming, onde ele identificou, a partir do Penicillium notatum, o princípio ativo que passou a se chamar de penicilina. E essa penicilina, que foi o primeiro antibiótico identificado pelo mundo, nesse caso por Alexander Fleming, ele só passou a ser comercializado a partir de 1938. Ou seja, se nós não tivéssemos o advento do antibiótico na Segunda Grande Guerra Mundial, você teria uma quantidade avassaladora de mortos, muito maior de mortos. Por isso é que é importante fazer todo esse jogo histórico, chegando à biologia, chegando à história, como eu costumo dizer sempre para vocês, não tem como você aprender biologia sem conhecer história. A relação, quando você fala da gripe espanhola, quando você fala da gripe A, H1N1, quando você fala do influenza, quando você fala da gripe suína, existe um contexto histórico por trás, como hoje. Nós vamos ver que, por exemplo, um dos pontos que mais chamam a atenção é justamente o fato de que a gripe, hoje, Covid-19, ela começou na China. Bacana.
Nisso começou na China, tanto X de número de mortos. Quando você vai para a Itália, você tem uma quantidade muito maior de mortos. A China tem uma população maior do que a Itália, mas a Itália, de uma forma ou de outra, você encontra muito mais gente morta do que na China. Por quê? Você tem um contexto histórico por trás disso. Não só o aspecto geográfico, da dinâmica populacional, como você também tem o aspecto histórico das escolhas que foram feitas no passado e que hoje acabam reverberando para isso. Voltando então, pessoal, algumas curiosidades da gripe espanhola é que tivemos a morte de um presidente que tomaria posse, não chegou a tomar posse, porque pegou exatamente a gripe espanhola, foi Rodrigues Alves. Rodrigues Alves não chegou a tomar posse, que seria o seu segundo mandato. Temos também a morte de Max Weber, grande sociólogo alemão também. Podemos dizer também que Franklin Delano Roosevelt foi acometido da gripe espanhola. O Wilson, o grande presidente norte-americano, 14 pontos, presidente Wilson, que foi o corresponsável para participar do famoso Tratado de Versalhes, também foi acometido, tá, da gripe espanhola. Então, a repercussão que teve no Brasil, naquele momento nós não tínhamos a infraestrutura, nós não tínhamos ainda uma organização responsável pela saúde. Órgão responsável, para você ter ideia, no Brasil, acho que na década de 30, no contexto da era Vargas. Ou seja, a assistência hospitalar era privada, pública não tínhamos, a infraestrutura não tínhamos. Se montarmos um pouquinho, vamos lembrar a revolta da vacina, com Rodrigues Alves também, tá? A varíola que vai assolar exatamente a nossa capital, e o Rio de Janeiro também foi uma das cidades que também foi mais acometida, tá? Rio de Janeiro, São Paulo, Recife, da gripe espanhola. E essa gripe espanhola chegou também a chegar a atingir Ceará, que falaram depois um pouco também de uma grande epidemia que chegou a atingir aqui Fortaleza em 1871, 1877, 78, 79. Tá? Mas para que não possamos sair do foco, quero que você entenda a nossa aula, interagir nossa aula, tá? Você, querido aluno que está nos assistindo agora, arregalando o bitoco dos olhos, passando a mensagem para nós, quero que você contextualize para a gente o que? O aspecto histórico, o aspecto biológico, estamos aqui mostrando para vocês essa interdisciplinaridade. Gripe espanhola, contexto histórico, Primeira Grande Guerra Mundial. 1914, 1918, e você sabe que foi ali um local desejoso para a gripe, porque guerras, famosas trincheiras, lugares insalubres, aglomeração de pessoas. Agora, um fato curioso, professor André, é que na gripe espanhola também vai surgir também um certo aí misticismo, a questão da caipirinha. Surge a ideia que a caipirinha, ou seja, o limão, tá, com a pinga, resolveria também o problema da gripe espanhola com açúcar, mel, né? Era mel, não era açúcar. Com mel, que resolveria, olha aí, a questão do misticismo exatamente do povo brasileiro. Tinha até uns jornais bastante interessantes. Inclusive, Ângelo, eu ouvi uma determinada vez, eu li alguns relatos a respeito da gripe espanhola, e a minha mãe, hoje falecida, minha mãe portuguesa, ela contava que os avós dela diziam para ela que na época da gripe espanhola, da grande gripe, como eles chamavam em Portugal, uma das receitas, por incrível que possa parecer, era tomar sangue de bezerro. Sangue de bezerro. Ou seja, isso era muito comum, principalmente no interior, nesse caso de Portugal, a zona rural, onde eles pegavam as pessoas que eram acometidas por isso, eles pegavam um bezerro, eles sangravam o bezerro e davam para a pessoa doente o sangue. E aí vem a história de que o sangue é o mesmo conceito fundamental de que é o fluido da vida. É a mesma ideia, aí você vai lá, vamos lembrar da história da gemada. Professor Ângelo, se lembra da gemada? Muito bem, a gemada, como aqueles que estão em casa devem saber, o pai, a mãe já devem ter tomado muito isso, você pega o ovo cru, coloca dentro de uma xícara, aí você pega leite quente, leite fervendo, coloca dentro da xícara onde estava o ovo cru, você coloca ali uma pitada de canela, que é para tirar o cheiro do ovo, você coloca açúcar, mexe e bebe. E a questão é, você toma gemada, os mais antigos assim diziam, você toma gemada que é para recuperar as forças, para você ficar forte de novo.
Na realidade, é essa a função da gemada? Não. Gemada serve para isso? Não. Então, qual é o motivo pelo qual você toma gemada? Vamos pensar numa coisa muito simples. Me desculpe, mas ainda hoje eu já tomei gemada. Minha esposa fez algumas gemadas para mim. Ótimo. E eu fiquei rejuvenescido. Pois você toma. Isso para mostrar o que a gente chama de efeito placebo. É a sua cabeça mandando no seu corpo. Por qual motivo? É um conceito social, não é um conceito biológico. Vamos lá. Eu fico fortalecido. Mas você vai ver por quê. Tudo o bem. Ovo, você tá lá. Na hora que você pega o ovo, você vai fritar um ovo em casa. Quebrou o ovo na panela, o que que você tá vendo ali? Clara e gema. O que que tem na gema? Se o ovo ele tá um pouco mais maduro, você enxerga um pontinho vermelho. Esse pontinho vermelho na gema nada mais é do que um embrião, que vai se desenvolver ao longo de alguns dias, e aquele ovo, que era apenas líquido dentro, acaba se transformando num pinto. Então, na hora que eu faço a gemada e dou para você beber, qual é a ideia nessa beberagem? A ideia é transferir a vida daquele ser para você. Por isso você vai ficar mais forte, porque na realidade você literalmente tomou a vida de outro ser vivo. Agora viva com isso. Ótimo, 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 excelente. Então, meus queridos, enviem perguntas para o nosso WhatsApp. Estamos aqui exatamente para que vocês possam. Estamos bombando. Acho que nós estamos, professor André, superando esses cantores aí. Qual? Tá falando o quê? Cantor sertanejo? Sertanejo, sertanejo. Vai ser agora grandes cantores. Mas, professor, tinha alguma coisa? Terceirinho e Fofão. Terceirinho. Professor, preste bem atenção. Se o senhor quiser voltar para casa. Terceiro e professor André. Terceirinho e professor André. Agora os grandes baluartes da educação. Então vamos galerinha, lá, o número do WhatsApp. O WhatsApp é 981400021. Repetindo, vamos nós, anote. 981400021. Ok? Alright, let's go. Olhando para cá, regalando o bitão dos olhos para cá e voltando para nossa aulinha agora. Aulinha não, nosso bate-papo. Bem tranquilo, bem tirar o estresse exatamente do momento, voltar mais para relaxar, como é um bate-papo de conversa sobre temas relevantes da história, da biologia, fazendo com que possamos agradecer mais nossos conhecimentos e nossas dúvidas. Nós estamos aqui para bater o papo com vocês. Fomos desde a Idade Antiga, passamos da Idade Média, estamos na Idade Moderna. Debatemos, falamos sobre a gripe espanhola, mostrando para vocês um mapa aí exatamente da Primeira Guerra Mundial, exatamente do contexto dos países da Tríplice Aliança, da Tríplice Entente, tá? Você vê os grandes impérios aí, e você vê aí do pouco aí que está, você está visualizando com certeza a Península Ibérica ali, né? Portugal e Espanha, certo? Portugal e Espanha. Você vê exatamente quando a gente fala, a gripe espanhola, ela não vai começar ali. A gripe espanhola, tá, tem duas hipóteses, a mais aceita, que ela ocorrerá exatamente nos Estados Unidos, tá? Nos Estados Unidos, exatamente onde? Em Kansas, que lá tinha exatamente aí, tá, um forte norte-americano, do qual os soldados foram para o fronte participar da Primeira Grande Guerra Mundial, que ela já foi no término da Primeira Grande Guerra Mundial, por vários fatores, motivos, dentre eles, de caráter e fator econômico, que os norte-americanos participarão ao lado exatamente da Tríplice Entente, e eles levaram consigo exatamente essa epidemia, essa gripe espanhola. A outra, não muito aceita, que foi ser na França, no sul da França, porque lá concentravam-se exatamente o quê? As tropas vindas da Inglaterra e outros mais participantes das potências. Eu passo da Tríplice Entente. Agora, um fato importante, interessante, André, é que nesse contexto da gripe espanhola, vamos ver exatamente que a humanidade buscava outras formas de buscar justificativas. Justificativa de que maneira? Justificativa de querer culpar alguém, que foi eles os causadores que originou-se a gripe espanhola. Mas, como o senhor André já falou, suas origens, né, as causas dela, e sabemos que ela vai se proliferar, que ela vai se estender e vai trazer grandes sequelas para a humanidade, não só para a Europa, que ela vai se estender
fora da Europa, como veio dos Estados Unidos, e para a América, as Américas, também o caso do Brasil. Ok? Porque na realidade, Anjo, se nós pararmos para imaginar, isso, como eu falei anteriormente, é natural da espécie humana. Ou seja, o fato da gente sempre estar procurando alguém que seja o nosso bode expiatório, alguém que seja responsável pelos nossos problemas. Então, aí vem a questão. Quando você trata da gripe espanhola, que nós acabamos de ver que não tem nada a ver com a Espanha, com o Covid-19, que não tem nada a ver com a China, porque é o vírus que vai surgir. Tanto é que muito se discutiu na época, isso tem mais ou menos uns 2, 3 meses, uma coisa que a gente precisa entender é o seguinte: o vírus, ele é muito novo. Esse novo coronavírus, ele é realmente muito novo. Nós estamos aprendendo praticamente tudo de novo. E, consequentemente a isso, a cada dia que passa, nós vamos vendo essa variação. Uma vez que nós vamos ver essa variação, um exemplo claro disso é quando a gente trata, por exemplo, do surgimento do vírus. Uns disseram que era porque o indivíduo estava comendo morcego, outros disseram que era porque ele estava comendo pangolim, que é um animal típico, característico lá. Aí eu comecei a ver vídeo na internet de indivíduo que dizia que era porque o chinês comia cachorro, chinês comia gato, e que isso não era comida de gente e tal. Vamos parar. Vamos pensar da seguinte forma. Assim como existem 5 dedos na sua mão, se você prestar atenção, nenhum deles são iguais uns aos outros. São diferentes. Assim é o mundo. O mundo é formado por pessoas diferentes, com culturas diferentes, com religiões diferentes, com conexões políticas diferentes, com estruturas sociais diferentes. Então, o que nós podemos fazer agora, ou na realidade o que deveríamos já ter feito há muito tempo atrás, era sermos empáticos. Um indivíduo, ele vai comer, você acha que comer cachorro é um crime, você acha que comer gato é um crime? Tá, eu não vou discutir isso. E frango? E boi? E porco? Professor, mas eles são criados para isso. Vamos lá, eu vou te dizer uma frasezinha que eu gostaria que você fosse dormir pensando nisso. Por que que quem mata uma barata é herói e quem mata uma borboleta é vilão? Por que que a barata merece viver menos do que uma borboleta? Porque a barata é feia, porque a barata é cascuda, porque a barata é monocromática, porque a barata transmite doença. Muito bem, quando você está no meio da praça e você vê um bocado de pombinho para lá, você vai atrás de um saco de pão e começa a jogar, e os pombos, pru, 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 e lá você jogando pão e o pombo feliz da vida. Quando você vê um rato, você pega uma pedra e larga em cima. O pombo, ele transmite aproximadamente 65 moléstias diferentes, enquanto o rato transmite 35. Mas com o rato você tem asco. Com o rato você tem nojo, com o pombo você quer alisar o bichinho. Então a gente precisa entender o mundo que está ao nosso redor. No caso, o surgimento do vírus é por causa do indivíduo que comia sopa de morcego? É por causa do indivíduo que comia cachorro? Não. Não se tem informações precisas, concisas, científicas e claras demonstrando que ele surgiu a partir da espécie tal. O que que nós podemos garantir com certeza em relação a isso? Que os vírus surgem a partir de um ponto comum. Eu estou falando lá do Ebola na África, do rio Ebola lá atrás. Especulação imobiliária. A partir do momento em que nós adentramos um terreno onde nós não estávamos, uma área onde a presença humana não era comum, e começamos a desmatar, quer seja para transformar em campo de golfe, como foi na África, quer seja para criar mais e mais propriedades habitacionais, como é o caso da China, porque não tem mais para onde crescer, nós passamos então a entrar em contato com vírus que até então nós não tínhamos conhecimento. E isso faz com que o nosso sistema imunológico, literalmente, seja pego de sobressalto. Ele não sabe que aquele vírus existe. Como ele não sabe que aquele vírus existe, ele não consegue uma defesa a tempo.
E uma outra coisa que eu queria que ficasse muito claro na cabeça de vocês é que nós somos bombardeados todo santo dia com uma quantidade assombrosa de informações. E todo mundo só fala de morte. Morte. Fulano de tal morreu, Beltrano morreu, tem mais 100 na fila de espera para morrer e vai fazer exame disso e o indivíduo foi enterrado e todo mundo está dizendo que era Covid-19, mas ninguém sabe se é Covid-19 e todo mundo começa a endoidar com isso. Isso está se tornando tóxico. Você precisa controlar o que entra pelos seus ouvidos e o que você processa na cabeça. Essa pandemia, ela é grave? É grave. A taxa viral, a taxa de infecção é absurdamente alta? É absurdamente alta. Mas não se esqueça, 80% da população que for acometida pelo vírus ou desenvolverá sintomas leves ou será assintomático. Isso quer dizer o quê? Que ele não vai ter os sintomas. Professor, mas só está dizendo isso para quê? Para que eu possa sair de casa? Não. Você vai continuar em casa. Mas o que eu quero que você entenda é que você não precisa ficar, uma expressão de antigamente, igual a peru na véspera de Natal. Ou seja, você morrer por antecedência. Tenha calma. Tenha parcimônia. Observe o meio ao seu redor. Tudo que está sendo feito hoje tem um motivo para isso. Falando nesse aspecto da continuidade, é o aspecto político, o aspecto econômico, né, André? Não esqueçamos também que a China, posso estar enganado, mas penso eu, ela atrasou um pouco o comunicado à população, à sociedade que estava ocorrendo. Porque se remontou um pouco, correndo em dezembro, né? Final de dezembro. E aí a comunicação, porque realmente como o Covid ela é lenta, né? Se vai exatamente aos poucos, se vai se transmitindo. E a cidadezinha onde surgiu é uma cidade comercial. E ela é comercial. Então ali tinha as pessoas que iam de metrô, iam de ônibus. E a proliferação dali se compra-se e se leva. E a expansão se ia ocorrendo. A isso que fez a comunicabilidade. Eu acho, posso até dizer que houve um certo aí, omissão por parte do governo, no início exatamente, da contenção dela. Eu acho que tem uma partezinha de culpa do Estado com relação ao momento ali, até o médico do qual foi um dos responsáveis do estudo, culpado até manteve-se no ostracismo, isolamento total por parte do governo. Isso afetou tanto que, você tem uma ideia, que as províncias circunvizinhas também foram obrigadas a ficar em que quarentena. Isso vai trouxe exato o que? Grandes sequelas econômicas no mundo, na globalização, no mundo internacional. Você vê ali que é a grande o que? A China é um país que há grande exportação e tem um grande consumo de produtos dos quais nós compramos lá. Isso vai trazer o que? Grandes mudanças na ordem mundial? Com certeza. A pergunta é: o que os países hoje estão sofrendo com o que se compra? A procedência de que produz provenientes da China. O que os Estados Unidos irão fazer? O que a Europa, a União Europeia vai fazer? O que o Mercosul vai fazer pós essa grande crise? Vamos estar ainda atrelados e subordinados à economia, do qual tem um certo monopólio mundial? A China é culpada? Não, vamos culpar somente os chineses. Mas houve uma certa omissão por parte do governo no momento em que se teve os primeiros sintomas, não se ter aquela comunicabilidade, não se ter exatamente aquela defesa. Você vê então essa percussão, a crise das bolsas de valores, que foi uma loucura, tá? Que houve exatamente uma queda extraordinária, absurda da bolsa de valores, e isso trouxe sequelas para todo mundo. Então o mundo não será o mesmo. O mundo será de outra forma de se pensar, não só no aspecto econômico, no aspecto social, no aspecto familiar, no aspecto você que está nos ouvindo, o que você pensa, o que você quer, o que seremos exatamente pós essa crise. Uma coisa importante também é que quando você fala da comunicabilidade, um dos pontos fundamentais é exatamente esse: a China errou, ela errou, não tem o que discutir.
Não tem uma pequena culpa, não. Ela tem uma culpa grande. Mas a gente não pode esquecer do seguinte. Enquanto a China verificava, quando chegou próximo de 600 casos no mundo, não foi na China, 600 casos no mundo, o que, que a China fez? Fechou. Criou o isolamento, o distanciamento e depois o isolamento social. Quando é que a Itália, que foi logo o próximo epicentro dessa pandemia, o que foi que a Itália fez? Ela manteve-se aberta até chegar o número de 7.300 casos. Ou seja, a China errou? Errou. Mas qual foi a diferença? A diferença é que ela rapidamente reconheceu que isso era um problema e ela tomou medidas imediatas, que é o isolamento. Um exemplo clássico disso é o que está acontecendo hoje. O Ceará é, indiscutivelmente, o maior número de casos em relação a todos os outros, em relação ao país, obviamente que utilizando-se números proporcionais. Mas nós teríamos um caso 3 vezes pior se as medidas de isolamento não tivessem sido tomadas no começo. Essa é a questão. Ah, mas não está tendo tanto... Diziam que iam ter 10 mil casos. Ótimo, meu amigo. Ótimo. Disseram que eram 10 mil casos e hoje a gente está em 2 mil. Isso é ótimo. Isso mostra que o isolamento social, ele começou a funcionar? Começou. Qual é o problema? As pessoas estão achando que acabou. Tanto é que nós vamos ver lá na frente dados da cidade de Fortaleza, que de todos os bairros do município de Fortaleza, que são mais de 100, todos eles têm casos de Covid-19. Todos eles têm casos de Covid-19. Então, a questão é que nós não podemos descuidar agora. É óbvio, existem pessoas que não podem ficar em casa. Existem pessoas que têm trabalhos, como a gente chama, de essenciais. Indivíduos que, por uma questão de mercado, também não podem ficar em casa. Eu não estou discutindo isso. O que eu estou dizendo é que você pode, você tem essa oportunidade, você pode fazer aquilo que hoje recebeu o nome bonito de home office, né? Que é trabalho em casa. Você pode trabalhar em casa? Bacana, fique em casa. Não quer ficar por você? Muito bem, você pode até não me conhecer, mas fique por mim. Fique por mim, porque eu sou diabético, eu sou hipertenso e você andando na rua pode estar espalhando um vírus que pode me contaminar amanhã. Então a questão é essa, sejamos empáticos. Está na hora de nós pensarmos no outro, além da gente mesmo. E em relação ao Ceará, pessoal, também eu quero dar aqui um conselho, um incentivo, o pessoal do interior, né? Está fazendo exatamente filas, aglomerações em bancos, fique em casa, tá? Porque é muito importante, pessoal do interior, que está nos passando também mensagem aí. Tá? Um grande abraço para vocês que estão nos assistindo, tá? É, Alberto Terceiro Neto, né? Obrigado aí. Dê um conselho também, claro, essa população interior. Agora, André, é importante ficar em casa, sim, mas saber que home office vai ser exatamente uma das profissões no futuro? Na realidade, ele não é que nenhuma profissão, ele é ela uma ferramenta. Ela vai se estender com isso, porque você vai ver que com essa pandemia vai ter mudanças socioculturais, vai ter mudanças comportamentais, vai ter mudanças estruturais, vai ter mudanças na super infraestrutura da sociedade do nosso país. E vai passar por todos os aspectos. Vai ter mudanças grandes, pequenas, médias, mas ocorrerá. Você puxou exatamente a questão aí, aqui no estado do Ceará, que é exatamente a preocupação é grande, mas você vê que muitos ainda não têm essa consciência. Vai e observa supermercados abarrotados, lotados, você vai nos bancos também. Quer dizer, falta consciência coletiva. A consciência coletiva que nós não estamos tendo ainda, como você falou. Para se conter, deter a educação, né? Aí agora eu pergunto, André, o que você está fazendo, um pouquinho de relaxar um pouco aqui nosso diálogo, debate, já que é um bate-papo, né? Uma aula. Presta atenção, né? Professor, presta atenção. André, o que você está fazendo nesses períodos aí de quarentena? Eu vou dizer para você o que eu estou fazendo. Eu acabei de ler um livro que trata de uma pandemia mundial, que foi a gripe suína de 2009, mostrando os avanços na época e que demonstrando de uma forma clara e inequívoca que nós não aprendemos nada
com a última pandemia. Absolutamente nada. E outras coisas, isso serve para a gente fazer não só uma reflexão. Professor Mauro, o que é que o senhor faz? Por incrível que possa parecer, eu dessa largura, eu estou me dando ao trabalho de fazer atividade física em casa. Ou seja, vou subir escada, volto, tento levantar um braço ou outro, uma perna ou outra. E isso para quê? Para poder se manter ativo. Para poder manter ativo, porque assim como você que está isolado em casa, e eu tenho a oportunidade de fazer isso, eu quero que fique bem claro, eu tenho a oportunidade de fazer isso, de poder estar em casa, onde eu tenho que criar mecanismos para que eu, literalmente, como muitos brasileiros, não endoidem. Porque na hora que eu ligo a televisão, na hora que eu vejo o jornal, é só falando disso o tempo inteiro, 24 horas por dia, e isso, como eu falei antes, você vai começando a se intoxicar. Porque, por exemplo, vamos lá, o pessoal que está me vendo agora vai lembrar um pouquinho do começo do ano. Vocês se lembram quando a gente estava falando a respeito de bactérias? E que eu disse que quando a gente trata das bactérias, todo mundo vai atrás da doença e todo mundo fica preocupado porque mata aqui, porque aleja do lado, porque tem a bactéria carnívora e tal. Só que a gente precisa se lembrar que de todas as bactérias que existem nesse planeta, 97% delas ou estão vivendo e você se utiliza de algum produto produzido por elas, ou elas estão vivendo a vida delas e não quer nem saber de ti. Ou seja, nós nos preocupamos muito mais com 3%, que são aquelas que nos provocam dano, são aquelas que provocam prejuízo na agricultura, na pecuária, do que com 97% que não estão nem aí para a gente. Então, esse é o nosso grande problema. Vamos parar de enxergar o copo meio vazio. Vamos começar a enxergar o copo meio cheio. Aproveite se depois desse período de isolamento, porque isolamento social é uma coisa, quarentena é outra. A não ser que você tenha casos na sua família de Covid-19 ou que você tenha os sintomas do Covid-19, se isso acontece, você está de quarentena. Você está de quarentena. Então você tem que respeitar o prazo de 14 dias, no mínimo, que é o tempo de evolução do vírus. Se você não tem sintoma, não entrou em contato com ninguém, está só trancado dentro de casa, isso é o isolamento social. Você está se distanciando socialmente de outras pessoas, consequentemente a isso você está resguardando a sua saúde. Professor, mas eu estou em casa, tal, comecei a espirrar. Ou então eu dei uma tossida aqui. Outra coisa que eu quero que fique bem claro. As tosses que eu dei aqui... Primeiro que entre eu e o Ângelo estamos a 1,5 metro de distância, portanto não é essa a possibilidade. E segundo, não é o coronavírus. O que acontece é que nós estamos numa sala, fiquei numa sala refrigerada e nessa sala refrigerada, como a gente está falando muito, a minha garganta seca. E aí eu vou me empolgando e vou falando alto e vou me empolgando e vou acabar tossindo. Portanto, consequentemente a isso, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Muito bem, professor, muito bem. Vamos lá. Uma primeira pergunta de vocês. Sobre a cloroquina e os derivados, quais os caminhos da cura? Como eu já tinha falado anteriormente, muita atenção, muita atenção. Se a cloroquina e a hidroxicloroquina fossem efetivas, você acha que nos Estados Unidos haveriam 2.000 mortes em 24 horas? Só para e pensa. Professor, mas pode ser que a cloroquina funcione? Pode! E essa é uma esperança que a gente precisa manter alimentada. Mas entre ter esperança e se utilizar de ciência, nós precisamos esperar se pronunciar. Não existem comprovações científicas até o presente momento de que a cloroquina ou a hidroxicloroquina são funcionais para a Covid-19. Ela funciona para doenças autoimunes, como lúpus eritematoso sistêmico, ela funciona para tratar a malária, e sem levar em consideração os efeitos adversos dessa medicação. Aí você para e imagina, professor, mas se o senhor está falando isso e não tem a comprovação de que funciona, por que que o governo do estado do Ceará,
autorizou de forma protocolar a utilização da cloroquina nos casos graves, por um motivo muito simples. A cloroquina está sendo dada, como a gente chama, é como se fosse uma saída de compaixão. O que é que eu quero dizer com isso? O indivíduo está muito mal, o indivíduo está na unidade de tratamento intensivo, o indivíduo está com respiração artificial, não tem mais o que fazer. Não tem mais o que fazer. Então, numa situação como essa, por compaixão, o médico, então, é liberado da estrutura ética que está por trás dele para que possa receitar a cloroquina. Se funciona, se não funciona, isso independe. O que se entra nessa história é a compaixão para lidar com tudo aquilo que é possível para poder salvar aquela vida. Não nos esqueçamos do Talmud, um dos livros da cultura judaica. Aquele que salva uma vida, salva o mundo inteiro. Você pode fazer isso. Você pode fazer isso. E como é que você pode fazer isso? Você mora num prédio, tem lá 30 apartamentos. Você não conhece todo mundo, mas tem um ou outro vizinho que você conhece lá. Como uma iniciativa que eu vi antes. Você é um cara de 16 anos, 17 anos, você tem uma mocinha de 15, 18 anos, existe possibilidade de você sair, você já teve o coronavírus, você já teve o Covid-19, você está bem, coloca lá no mural do prédio, dizendo que se alguém idoso precisar que você vá buscar um remédio na farmácia, você vai. Se alguém idoso precisar que você pegue pão na padaria, que você vai. Essa pandemia, ela tem várias lições que a gente pode tirar delas. A lição que eu enxergo de maior proeminência é: a ciência dita o rumo. Esse é o princípio fundamental. Outra é: seja solidário. Está na hora de você mostrar verdadeiramente quem eu sei que você é. Eu sei que você é assim. Eu sei que você não só é capaz, como você também quer ajudar uma pancada de gente pela frente. E muitas das vezes só não sabe como. Está aí uma forma de você fazer isso. Ok, pessoal? Bom, agora eu vou passar para vocês em breve, tá? Um videozinho bem breve para vocês, ok? Ocorriam lá. Quando o rei Afonso XIII ficou doente, a pandemia estava batizada de vez. Gripe espanhola. Nessa época, como em muitas outras, pequenas escolhas fizeram grande diferença. Na tarde de 28 de setembro de 1918, cerca de 200 mil pessoas lotaram as calçadas da Filadélfia para assistir a um desfile militar. Em meio a aviões de combate, homens vendiam títulos de guerra para a multidão. Nesse mesmo dia, 118 pessoas, segundo o jornal da época, contraíram uma gripe misteriosa na cidade. O secretário municipal de saúde da Filadélfia, Wilmer Krusen, ignorou os conselhos de médicos e permitiu o desfile. Dali a 3 dias, todos os leitos dos 31 hospitais da cidade estavam cheios. A doença matou 12 mil habitantes. A 1.400 quilômetros dali, o secretário municipal de saúde de St. Louis, Max Starkloff, agiu de forma bem diferente. No começo de outubro, poucos dias depois do desfile na Filadélfia, Starkloff decidiu fechar a cidade. O prefeito e os vereadores de St. Louis delegaram poderes de polícia ao secretário. Contrariando as objeções de empresários poderosos, ele mandou fechar as escolas da cidade, os bares e os cinemas, e cancelar eventos esportivos e religiosos. Em novembro, com a gripe ainda atacando forte, restringiu ainda mais a quarentena, mandando fechar todas as empresas, com poucas exceções, como bancos, jornais e fabricantes de caixões. Com a ação decisiva de Starkloff, a taxa de mortalidade pela gripe espanhola em St. Louis foi metade da registrada na Filadélfia. Como 1.700 pessoas morreram em St. Louis, é possível que igual número tenha sido salvo. Nesta semana,
No Brasil e em todo o mundo, em face do novo coronavírus, muitas autoridades, celebridades e organizadores anunciam o cancelamento ou suspensão de congressos, shows, espetáculos, feiras e outras aglomerações públicas. É a hora de escolher se vamos seguir o exemplo da Filadélfia, da Pensilvânia, ou de São Luís do Missouri. A pandemia de gripe, que começou em 1918, foi uma das mais mortais da história. Não se sabe ao certo de onde veio essa cepa do vírus H1N1. O mundo ainda vivia as últimas batalhas da Primeira Guerra Mundial, e os jornais de muitos países minimizavam os relatos da doença. Na Espanha, um país neutro, a imprensa ainda era livre, dando a impressão de que mais casos ocorriam lá. Quando o rei Afonso XIII ficou doente, a pandemia estava batizada de vez: gripe espanhola. Nessa época, como em muitas outras, pequenas escolhas fizeram grande diferença. Na tarde de 28 de setembro de 1918, cerca de 200 mil pessoas lotaram as calçadas da Filadélfia para assistir a um desfile militar. Em meio a aviões de combate, homens vendiam títulos de guerra para a multidão. Nesse mesmo dia, 118 pessoas, segundo o jornal da época, contraíram uma gripe misteriosa na cidade. O secretário municipal de saúde da Filadélfia, Wilmer Krusen, ignorou os conselhos de médicos e permitiu o desfile. Dali a 3 dias, todos os leitos dos 31 hospitais da cidade estavam cheios. A doença matou 12 mil habitantes. A 1.400 quilômetros dali, o secretário municipal de saúde de St. Louis, Max Starkloff, agiu de forma bem diferente. No começo de outubro, poucos dias depois do desfile na Filadélfia, Starkloff decidiu fechar a cidade. O prefeito e os vereadores de St. Louis delegaram poderes de polícia ao secretário. Contrariando as objeções de empresários poderosos, ele mandou fechar as escolas da cidade, os bares e os cinemas, e cancelar eventos esportivos e religiosos. Em novembro, com a gripe ainda atacando forte, restringiu ainda mais a quarentena, mandando fechar todas as empresas, com poucas exceções, como bancos, jornais e fabricantes de caixões. Com a ação decisiva de Starkloff, a taxa de mortalidade pela gripe espanhola em St. Louis foi metade da registrada na Filadélfia. Como 1.700 pessoas morreram em St. Louis, é possível que igual número tenha sido salvo. Nesta semana, no Brasil e em todo o mundo, em face do novo coronavírus, muitas autoridades, celebridades e organizadores anunciam o cancelamento ou suspensão de congressos, shows, espetáculos, feiras e outras aglomerações públicas. É a hora de escolher se vamos seguir o exemplo da Filadélfia, da Pensilvânia, ou de São Luís do Missouri. Pessoal, vocês acabaram de ver o vídeo que nós acabamos de passar. Foi passar 2 vezes a pedido de vocês, mas antes de passar literalmente a palavra para o professor Ângelo, eu só vou terminar de responder a questão da cloroquina. Pedido do meu grande amigo, professor Daniel, de Química. A questão é a seguinte: quando a gente fala da cloroquina e da hidroxicloroquina de não serem substâncias efetivas ou comprovadas contra o Covid-19, a gente precisa levar em consideração o efeito adverso dessa droga no organismo. 2 pontos são extremamente importantes de serem avaliados. O primeiro ponto é o fato dessa droga provocar arritmia cardíaca, ou seja, o seu coração começa a perder o ritmo sinusal, consequentemente a isso ele começa a bater descontrolado, e isso é um passo para o infarto agudo do miocárdio. Outros eventos, além da surdez, é a cegueira. Ou seja, teve um caso de uma moça que tomou a cloroquina porque estava com Covid-19 e ela percebeu que tinha perdido 30% da visão. Então, a questão é, se você parar para imaginar, professor, mas das duas uma, ou eu morro ou eu fico surdo. É óbvio que você vai ficar surdo. Surdez, você consegue ter um tratamento, ou você utiliza aparelho, o que seja. Agora, o problema é que você não pode fazer o que estava sendo feito. Quando surgiu a ideia de pessoas que eu considero irresponsáveis
porque você precisa ter cientificismo no que você está falando. Eu não posso prescrever ou fazer a indicação de uma medicação desde que ela não seja efetivamente comprovada. Professor, mas estão fazendo testes, tem mais de 30 testes no Brasil, mais de 80 no mundo. Bacana. Vamos esperar sair o primeiro. Saiu o primeiro dizendo que a substância pode ser utilizada. Bacana. Cria-se então um protocolo. Não se tem certeza, não se tem segurança, não se utiliza. Porque é aquela história, do jeito que está, ficar pior é fácil. É fácil. Eu andei lendo umas pesquisas aí de um determinado protocolo, mostrando que pessoas que estão tomando a cloroquina, no caso eles fizeram um teste, esse teste com pessoas que estavam com Covid em alto, em caso grave, eles demonstraram que o número de pessoas que estavam morrendo por causa da Covid-19, utilizando cloroquina, era o mesmo daqueles que não estavam utilizando a cloroquina. Não é um exame, não é um experimento finalizado, não houve publicação científica ainda. Quando houver publicação científica, então nós passamos a utilizar esse protocolo ou não. Mas não tome medicação que não haja comprovação científica. Professor Ângelo. Ok, voltando ao pequeno documentário que eu passei para vocês, a pedido dos nossos alunos, foi com relação à gripe espanhola. Então, vou remontar um pouquinho sobre ela. Meus queridos alunos lá do nono ano, um abraço para vocês. Obrigado por estar nos assistindo. Ficamos muito alegres. Retornaremos o mais rápido e breve possível. Tá? Não esqueçam, estão em casa, mas fiquem estudando. Nós estamos passando para vocês, através exatamente dos nossos sistemas, que nós temos aqui na escola, atividades. E vamos passar mais ainda, quando retornarmos, faremos exatamente esse contato direto com vocês. Fiquem ligados, não descansem, deem sempre uma lidazinha no material de vocês, no livro de vocês. Nós estamos disponíveis exatamente à supervisão das escolas. Caso queiram tirar dúvidas, temos exatamente todo o suporte para vocês. Isso é muito importante nesse momento. Nós estamos junto com vocês, papai, mamãe. Fiquem sempre ligados. Nós estamos preocupados, estamos antenados com vocês. Bom, voltando ao assunto que estava falando, a pedido da gripe espanhola, a sua repercussão, o contexto, voltando de forma mais detalhada, tinha dito a vocês, pessoal, é o contexto da Primeira Grande Guerra Mundial. Tá? Nossa, 14, mas Anjo, e o Brasil participou? Teve sim uma participação secundária, mas teve. É tanto que alguns marinheiros que vieram da Primeira Guerra Mundial, alguns historiadores, pesquisadores narram, que trouxeram consigo exatamente essa gripe, que estava no norte da África e vieram e trouxeram exatamente também essa a gripe espanhola. Então, para finalizar, tá? Algumas perguntas surgiram e vieram em torno dessa temática. Ó, a gripe espanhola teve repercussão exatamente não só na Europa, mas teve fora da Europa, caso como citamos, o Brasil. Espanhola, exatamente devido à informação da comunicação, os meios de comunicação tinham liberdade, autonomia de falar, de divulgar, ela não passou que estava em crise interna, econômica, isso vai fazer com que os países que estavam no fronte da guerra, sentindo receosos de divulgar, a proliferação de divulgação poderia amedrontar, ou fazer com que os que estavam na guerra ficarem mais receosos, então ficaram censurados. Foram proibidos. Agora, um fato importante também, esqueçamos, pessoal, é que nesse contexto da gripe espanhola, também temos história, conjuntura histórica, ocorria a famosa Revolução Russa. Aí vamos ter exatamente um contexto curioso e interessante, porque naquele momento da guerra civil, exatamente a famosa Revolução Russa, vamos ter a presença de Lenin. Como assim, Anjo? O que tem a ver com relação à gripe espanhola? É porque a Rússia se isola, se afasta automaticamente da Primeira Grande Guerra Mundial, quando assina um tratado chamado de Brest-Litovsk, e essa sua saída faz com que a certa redução, tá, de proliferação, disseminação da gripe espanhola na Rússia. Mas o que outro aspecto também pode dizer aí com relação, que eu quero tirar dúvida de você, que me fizeram, em relação a gripe espanhola no Brasil, como falei para vocês, mais de 35 a 40 mil pessoas morreram.
Não tínhamos aqui ainda uma estrutura, tá, de que o governo desse assistência hospitalar. As Santas Casas que deram total assistência a eles. Isso fez com que houvesse mais uma assistência por parte da rede privada do que da rede pública. Como tinha dito a vocês, os planos de saúde, a questão hospitalar, a questão do governo preocupado com o assistencialismo, com a saúde pública, vai vir posteriori, na década de 30, com o governo de Getúlio Vargas. Tá? E para finalizar, como tinha dito a vocês, nesse momento aí temos a morte de um presidente, que seria o seu segundo mandato, Rodrigues Alves. Ok, galera? Ok, meus queridos alunos? Voltaremos já já, ok? Inclusive, uma das coisas extremamente importantes que a gente precisa ter isso em mente é proteja o Sistema Único de Saúde. Por todas as falhas que ele possa ter, por todos os problemas que possa ter, entra dinheiro, sai dinheiro, puxa daqui, puxa dali, é o Sistema Único de Saúde que está mantendo boa parte da sanidade desse país. É o Sistema Único de Saúde. A iniciativa privada existe, é um direito que lhe assiste ter essa assistência privada, mas o Sistema Único de Saúde é para todos. Use, use. Ah, mas eu pago o plano de saúde. Problema seu. Use, porque o Sistema Único de Saúde é para você, o Sistema Único de Saúde é para mim, é para o Zé da Quebrada, é para a Dona Maria da Cocada, é para todo mundo. Quanto mais pessoas utilizarem o Sistema Único de Saúde, maior a excelência nós temos. Para e pensa, quando nós falamos de ciência, está essa briga toda no mundo inteiro atrás de respiradores artificiais. E o que, que foi que, a, se eu não me engano, foi a Unicamp ou foi a USP? Unicamp. Que agora foi a Unicamp ou foi a USP? Agora, dois dias atrás, Unicamp, ela criou um respirador artificial 100% nacional, com material brasileiro, custando 50 vezes menos. Isso se chama ciência. Ciência que está dentro das nossas universidades, está dentro de onde você vai. Você está estudando é para isso. Você não está estudando para outra coisa, não. Você vai para dentro de uma universidade e você vai continuar fazendo aquilo que esses verdadeiros heróis, verdadeiros heróis. Tem muito herói nesse país. Heróis que vestem capa, heróis que vestem jaleco, heróis que utilizam estetoscópio e hoje heróis que estão de máscara. Seja um deles, é só fazer a sua parte, porque a nossa a gente está fazendo, que é te ajudar a chegar aonde você tem que chegar. Não é onde você quer, não, é aonde você tem que chegar. Eu estou falando assim, né? Porque eu estou brigando, né? Porque eu começo a ficar nervoso. Não, ele não está nervoso. Eu vou me empolgando, eu já estou para largar a mão. Mas, como o André falou, realmente, nós estamos totalmente dependentes da economia, né? Exatamente, da tecnologia chinesa. Você vê isso aí. Então, esse é o momento de que, com que possamos ter maior ênfase e valorização às nossas universidades públicas, para que nós possamos até fazer com que possamos o quê? Termos grandes universidades, grandes profissionais. Você vê exemplos exatamente de universidades que deram esse grande boom, esse grande avanço aí da tecnologia, não dependendo mais de quê? De mercado internacional. Você vê que as grandes potências hoje estão atreladas, estão subordinadas, pendentes, ajoelhadas, pedindo exatamente o quê? Que possam dar, que vindo com produtos vindos da China. Isso é inaceitável. Aí você vê, eu quase lhe dando um tabef na cara, e o Ângelo falando, feito a rainha da Inglaterra, que fez o seu quinto pronunciamento, né? Uma coisa que é extremamente importante. Voltando à questão. Não gostei. Então, quando a gente fala, quando a gente fala da questão do vírus, da Covid, tem uma pergunta que foi mais ou menos o seguinte: se a gripe espanhola era a mesma H1N1. É, se a gripe espanhola é a mesma H1N1. A gripe espanhola, ela passou a ter a nomenclatura de gripe A H1N1. No caso, essa H1N1 que você está falando é aquela que acometeu o mundo em 2009. É aquela em que nós passamos a chamar de gripe suína. Então, nesse caso, a gripe suína, ela é uma variante
extremamente perniciosa, absurdamente virulenta da gripe A, H1N1, que foi a gripe espanhola. Então nós temos esses dois pontos. A gripe suína, que acometeu, tanto é que você naturalmente não vai lembrar disso, mas em 2009 também houve o fechamento de escolas, também houve isolamento social, só que numa rede, numa expressão muito menor do que nós estamos tendo hoje. Uma das grandes diferenças da Covid-19 para o passado é exatamente a mídia. Ou seja, nós temos uma expansão não só do vírus, mas da informação de forma imensa. Tanto é que você vê agora, você tem um quadro aí mostrando H1N1 de um lado e a SARS-CoV do outro. Por gentileza, é voltar o outro slide que tem as nomenclaturas. Isso aqui para você não se confundir mais. Você tem coronavírus, é um nome vulgar, que na realidade não é um vírus, é uma família, é um grupo de vírus. O nome científico dele é SARS-CoV-2. Mas por que esse nome SARS-CoV-2? Porque na realidade ele é um coronavírus, ele faz parte do grupo coronavírus, aonde ele representa uma síndrome respiratória aguda grave. Por isso SARS. É como se fosse um parente próximo da SARS, sem ser o vírus da SARS, que vai provocar uma doença chamada de Covid-19. Por que Covid-19? Porque você tem doença do coronavírus 2019. Portanto, essa é uma identificação inespecífica, exatamente para quebrar o conceito de gripe espanhola, de gripe suína, de gripe aviária, de gripe da China, de gripe de Wuhan e assim sucessivamente. Ele tem um nome específico para isso. Você, naturalmente, pela sua pouca idade, você não vai lembrar, mas em 2009, o preço da carne de porco foi lá para os pés. Ou seja, se hoje um quilo de carne de porco custa R$12, a exemplo de hoje, esse quilo de carne de porco ia estar custando R$2, R$3. Por quê? Porque como a doença passou a ser chamada de gripe suína, todo mundo passou a achar que era o porco que tinha o vírus. E não tinha nada a ver uma coisa com a outra. O que acontece é que o vírus, ele acabou entrando na estrutura do suíno e dentro do suíno ele sofre uma mutação. Mutação essa que fez com que ele chegasse até os humanos. Por isso, então, ele passou a ser chamado de gripe suína, assim como a gripe aviária. A gripe aviária obedece o mesmo padrão. Então, nesse caso, a gente precisa entender, coronavírus é um nome vulgar, é aquilo que todo mundo fala, SARS-CoV-2 é o nome do vírus, como se fosse a espécie do vírus, e COVID-19 seria a doença que infecta o sistema. Pode passar. E aí você então tem a diferença dos dois, aonde ele demonstra o H1N1, que é a gripe A, e o SARS-CoV-2, que é a COVID-19. Veja a expansão da informação, vai acompanhando esse gráfico. Você vê aí a taxa de letalidade, olha a taxa de letalidade do H1N1 e olha a taxa de letalidade do SARS-CoV-2. E o mais importante de tudo, veja a idade das vítimas. Uma coisa que a gente precisa prestar muita atenção, como eu falei para vocês anteriormente, é a ideia de que o vírus ele só ataca gente idosa, pessoas com mais de 60, 65 anos, pessoas que apresentem comorbidades e por aí vai. Esse vírus, o Covid-19, a doença, o SARS-CoV-2, ele veio para mostrar que boa parte dessas informações vão precisar ser revistas. Uma dessas formas seria exatamente o fato de que adolescentes estão sendo contaminados, além de adolescentes estarem sendo contaminados, indivíduos que são teoricamente sadios, indivíduos que não apresentam comorbidade. Nesse caso, o que é uma comorbidade? São doenças auxiliares. O que eu quero dizer com isso? Um indivíduo que tem diabetes, um indivíduo que tem problema cardíaco, um indivíduo que é hipertenso, porque nem sempre hipertensão tem relação direta com o coração,
indivíduos que têm problema renal, indivíduo que tem problema no sistema imunológico. Por que que isso dificulta? Por que que isso dificulta a questão da doença? Porque quando você fala, por exemplo, de um indivíduo diabético, a elevada concentração de açúcar no sangue, portanto a glicemia dele muito alta, dificulta não só o processo circulatório, como o processo de cicatrização. Portanto, estando diretamente relacionado a uma dificuldade do sistema imune. Quando o indivíduo tem problema cardíaco ou circulatório, ele vai ter, ele vai agravar a sua situação, porque torna mais difícil o trânsito do sangue pelo sistema. No indivíduo com problema renal, ele não vai conseguir filtração direito. Então você tem uma série de complicações na vida daquele indivíduo, que tornam com isso mais suscetível ao agravo da infecção provocada pelo vírus. Mas por que que eu disse que a história vai ter que ser reescrita? Porque nós estamos vendo vários casos de pessoas que não têm comorbidade, indivíduos que têm de 30 a 39 anos, que estão apresentando não só a sintomatologia, como estão morrendo. Portanto, você tem 15 anos, você tem 17 anos, você não tem nenhum dos problemas que eu falei anteriormente, fica em casa. Nós estamos em isolamento social. Professor, mas eu não tenho problema nenhum com isso. Meu pai é jovem, meu pai tem 40 anos, minha mãe tem 37 anos, ninguém aqui em casa tem problema nenhum, bacana. Só que provavelmente você deve ter tio, tia, avós, primos, gente mais velha que convive com você, e você pode ser um risco potencial para eles. Como eu falei anteriormente, você não trabalha em área essencial. Você é um aluno, você é um estudante. Portanto, você não tem que ir para o meio da rua, você não precisa trabalhar para poder sustentar a sua casa. Fica em casa. Porque tudo isso que nós estamos falando tem um motivo muito óbvio. Qual é o motivo? Aquilo que você já deve ter ouvido falar diversas vezes na televisão. Precisamos achatar a curva. E o que é esse achatar a curva? É o que você está vendo na figurinha que está te mostrando aí. Se eu não tivesse nenhuma medida de isolamento, veja aí como ele está falando. Sem isolamento, você tem uma explosão de casos. Mas a partir do momento em que eu inicio a estrutura de isolamento, o que que eu faço com isso? Vão ter pessoas doentes? Vão. Mas pelo fato de ficarem doentes numa menor velocidade, eu não tenho como, literalmente, encher o sistema único de saúde. Como eu não tenho como encher o sistema único de saúde, isso faz o quê? Com que tenha maca, tenha leito, tenha respirador, tenha profissional de saúde suficiente para tratar aqueles que precisam ir para o hospital. Por isso é que é importante que nós mantenhamos o isolamento. Como falou um colega agora mais cedo, que colocou, fez uma recomendação no WhatsApp, que no interior essa história de fila de banco, isso é um absurdo. Um absurdo. Hoje mesmo, antes de vir para cá, eu estava vendo no jornal, o cara tirou, fez uma filmagem, se não me engano, na cidade de Horizonte, em que o cara filmou 5 quarteirões. 5 quarteirões de fila na frente da Caixa Econômica Federal. E o pior é que se fossem 5 quarteirões, aonde um estivesse distante do outro a 1,5 metro, tá, vá lá, é ruim, mas pelo menos você tem uma distância. Tava praticamente um em cima do outro, como a gente costuma dizer, um encangado no outro. E aí qual o problema disso? Daqui a 2 semanas, porque se lembre que o período é de 14 dias. Daqui a 2 semanas, quando você tiver uma explosão de casos, aí vai ficar todo mundo: ah, eu não sei o que foi que aconteceu, eu fiz tudo direitinho. Fez não, meu amigo. Fez não. Você precisa ficar em casa. Será que alguém da sua família, porque parece que só assim as pessoas entendem, será que alguém da sua família vai ter que ficar muito ruim para você tomar as medidas que você tem que tomar? Professor, mas eu faço isso. Bacana. Fala para o teu pai, fala para a tua mãe, fala para os teus avós, fala para o teu tio. Já você vive vendo vídeo de senhores de idade ou senhoras de idade, bate em tudo, eu vou sair de casa, você não gosta de mim, e querendo pular muro, e querendo passar por baixo do portão.
Mais uma vez, isso é natural. Com a idade que eles têm, eles podem fazer o que eles quiserem, mas dentro de casa. Então, é essa vigilância que você tem que manter. Dá uma olhada nessa figura, antes de eu passar para o excelentíssimo professor Ângelo. Dá uma olhada nessa figura, essa informação é de ontem. De ontem. Secretaria de Saúde do município de Fortaleza. Esse mapa aí, se você não está reconhecendo, é o nosso município de Fortaleza. E cada pontinho vermelho que você está vendo aí, são casos de Covid-19. Professor, mas para que o senhor está mostrando isso? Parece que a cidade de Fortaleza está com sarampo, cheia de pingo vermelho. É, isso é para mostrar para você que mesmo com todas as atribuições do governo estadual, do governo municipal, promovendo isolamento e distanciamento social, ainda assim, o fato das pessoas não obedecerem a uma determinação simples está provocando isso que você está vendo. Nós somos o estado com números proporcionais em maior quantidade de casos de Covid-19 desse país. Portanto, o isolamento. Por que que a China, apesar de ter uma população de 1,2 bilhões de pessoas, conseguiu frear boa parte dos casos? A taxa de morte dela é muito baixa, porque eles promoveram um isolamento social radical. Não acredito que nós vamos ter que ser obrigados a isso. Veja esse gráfico, esse é o bairro onde você mora, você vê que tem gente que está contaminada. Portanto, faz a sua parte. Professor Ângelo, o senhor quer falar alguma coisa antes de eu continuar com o carão? Respire um pouco, André. Vou respirar. Tome água. Toma água. Tome águazinha. Aproveitando o momento aí que o nosso querido professor André estava falando de Fortaleza, vamos voltar um pouquinho à história. Exatamente à noite, o dia dos mil mortos. Não sei se vocês lembram, o professor André, que exatamente Fortaleza teve esse fato. A noite dos mil mortos, bem mais. Foi exatamente durante o período histórico, para você contextualizar, meu querido aluno, que eu sempre gosto de contextualizar, para que você possa situar o momento que ocorria. Foi em 1878. Quando eu falo 1878, estou falando exatamente de quê? No período de nossa história de segundo reinado. E o que foi essa noite, ou dia dos mil mortos? Foi a grande varíola, André. Grande varíola que atacou exatamente aqui em Fortaleza. E foi narrado por grande personagem, história nossa, quem? Rodolfo Teófilo, tá? Sobre Fortaleza, e na figura historiador, né? Exatamente, Rodolfo Teófilo retratou esse momento. Mas o que foi? É a varíola que vai assolar Fortaleza, que não tinha o mínimo de infraestrutura. Foram erguidos vários abarrancamentos, como se fossem, entre aspas, campos de concentração, em que a população de Fortaleza sentia-se preocupada devido à provocação do êxodo rural, que nós passávamos exatamente uma tremenda seca, que é a seca dos sete, né? Isso vai provocar exatamente uma grande proliferação, a grande concentração de pessoas vinda do interior para Fortaleza, e Fortaleza não tendo as minhas condições possíveis, desejáveis, em dar-lhes a devida assistência, via corpos que você vê recentemente, notícias de um país que está passando mortos nas ruas, que não tinha condições suficientes, pessoas, coveiros para enterrar, porque não tinha as condições de pagar, porque os próprios coveiros estavam morrendo. A varíola aqui em Fortaleza. Essa varíola, exatamente, que foi narrada bastante por grande Rodolfo Teófilo. Que Rodolfo Teófilo é um grande oposicionista de quem? O grande oligarca Nogueira Acioli. Que viu daquela forma, quando Rodolfo Teófilo tentou a ajuda humanitária, filantrópica, aos que mais precisavam. Ele, Nogueira, o comendador Nogueira Acioli, viu como se fosse um grande inimigo, um grande opositor, impedindo para que se fizesse exatamente esse fator. Então, Fortaleza também foi um palco de uma grande gripe, o gripe não, varíola, da varíola, tá? Conhecido como Dia dos Mil Mortos, 1800,
78, as secas em 1877, 78 e 79. Quer dizer, uma grande crise em cima de outra crise, uma epidemia em cima de outra epidemia. Tá? O do próprio governador, como é chamado, sabe, Barão de Sobral, teve a sua esposa acometida por essa doença. E Fortaleza não tinha a mínima estrutura, temos só os lazaretos, que tentavam se dar assistência, de tentar se convencer, tentar se solucionar o problema. Você viu exatamente, tipicamente, voltando à Idade Média, com aquelas latrilhas, pessoas levando exatamente em redes, pessoas, dezenas, centenas sendo enterradas, tá? Onde vamos ter exatamente o cemitério de São Casimiro, tá? O cemitério de Casimiro, que para hoje voltássemos exatamente ali no centro de Fortaleza. É tanto quando se ouve o processo ali, exatamente, do sanear, encontraram vários corpos que retratavam exatamente o quê? Esse momento de nossa história, que nossos livros não narram, nossos livros não relatam. Mas foi um aspecto exatamente de uma epidemia que assolou Fortaleza, e você vê a grande leva de pessoas. E um fato curioso e interessante, você, aluno, fique ligado, não estejam cansados, porque é exato fato histórico. Quem governava, quem reinava? Dom Pedro II. E o que Dom Pedro II falou? O que ele fala, aquela célebre frase, André? Daria o que ao cearense? Já da coroa? Isso. Que daria a última pedra de sua coroa para que não viesse, não visse nenhum cearense morrer. E aí, André, ele o fez? Oh, que pena. No, my friends, no, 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 isso é lastimável, mas fez algo positivo, que ficou apenas planos, o quê? O primeiro açude de caráter nacional, que foi posteriormente, foi construído. Qual foi o primeiro açude que fica em Quixadá? O açude, meu querido aluno, responda o nome do açude. André, você sabe? Cedro. Isso, açude Cedro foi planejado por ele, mas não posto em prática. Oh, que pena. Foi posto em prática posteriormente durante a República. Meus queridos, estamos, oh, que pena, terminando o nosso querido debate. Espero que vocês tenham gostado. Nós todos aqui, da nossa equipe de história, que agradeço a todos os professores da área de História, Filosofia, Sociologia, a todos vocês, a todos os meus familiares que estão assistindo, com certeza. Beijo, abraço. Minha querida, estou chegando, ó, que bom, tá certo? Professor André, quero agradecer essa belíssima presença, professor André. Mas este... parece que eu estou no show da Xuxa, né? Eu quero dar um beijo para o meu pai, para minha mãe e para você, é isso agora? É isso que eu estava querendo, é? Professor André, finalizar com essas lindas tá frases. Certo, não tá seria certo. O André. Tá bom, André, tá foi um beijo, um abraço, Anjo, você é uma pessoa maravilhosa. André, passa a palavra para você. Muitíssimo obrigado, professor Ângelo, vou terminar... Vou dar mais umas explicações, umas perguntinhas que surgiram aqui. É o seguinte, primeiro ponto, quando a gente trata da Covid-19, da doença, a pergunta era, se o indivíduo pegou uma vez, ele pode pegar de novo? Sob o ponto de vista teórico, de conhecimento que nós temos até hoje de virologia, o indivíduo que foi acometido uma vez pela Covid-19, ele não desenvolveria uma segunda vez. Ele não teria a doença de novo. Professor, mas por que isso acontece? Porque você tem a formação de anticorpos. Na hora que o vírus entra em contato com o seu organismo, que é o antígeno, ele faz com que o teu organismo produza anticorpos. E você, nessa história, basicamente tem dois. Você tem o IgM e você tem o IgG. O IgM, ou a imunoglobulina M, vai ser a primeira linha de defesa. É aquele anticorpo que vai ser produzido, em média, 5 dias após os primeiros sintomas. E aí ele vai dar uma pancada no teu organismo, tentando resguardar o teu organismo do ataque viral. Logo a seguir, você tem a imunoglobulina G, IgG, que geralmente se manifesta a partir do 14º, 15º dia da presença do sintoma no início. Portanto, ele já vai ser um anticorpo de longa duração. Ele vai te acompanhar por bons meses, se não anos, de proteção em relação ao processo de infecção. Portanto, você pegou a primeira vez, você não desenvolveria a segunda. Professor, mas eu li na internet que lá na China começaram a voltar pessoas que diziam que estavam apresentando sintoma de novo e que já tinha tido primeiro.
Isso é muito nebuloso. Pode ser verdade, a pessoa teve a primeira vez e agora teve uma reinfecção, então isso pode ser algum problema na produção da IgG, no caso da imunoglobulina G. O outro seria o fato do indivíduo ter sido liberado, mas a quantidade de vírus nele não estava baixa o suficiente. É como se ele não tivesse zerado a sua carga viral. Consequentemente a isso, diminuíram os sintomas, visivelmente ele estava bem, foi mandado para casa. E aí em casa ele acabou passando por um processo de reinfestação ou simplesmente os vírus começaram a se multiplicar de novo e ele apresentou os sintomas. Então, sob o ponto de vista teórico, a respeito da informação que nós temos hoje, é que o indivíduo ele não pega o vírus pela segunda vez. Ele não pega o vírus. Daí a importância de se fazerem testes. Você deve ver na televisão falando teste rápido para um lado, teste sorológico, teste molecular, PCR, não sei o que, e por aí vai. Vamos botar isso bem claro na sua cabeça. Nós temos o teste rápido, que vai medir a quantidade de anticorpo que tem no teu organismo. Ora, vamos para um raciocínio lógico. Se eu encontro o anticorpo que combate o SARS-CoV-2, que é o vírus da COVID-19, isso quer dizer que por algum motivo ou por algum momento você entrou em contato com o vírus. E uma vez que você entrou em contato com o vírus, você acabou desenvolvendo defesa contra ele. Esse é o teste rápido, aquele que geralmente é feito de 15 a 30 minutos. E aí você tem o PCR, que é o teste molecular. É um teste que demora 6 horas para ficar pronto. Eu preciso de uma maquinária específica, eu preciso de pessoal qualificado para poder não só processar as amostras, como também fazer a leitura dos testes. Nesse caso do PCR, esse teste molecular, ele vai identificar no teu organismo a presença do RNA viral. Portanto, se eu encontro o RNA viral, eu sei que você está contaminado. O outro é uma medida paliativa. O outro, que é o teste sorológico, é o teste rápido, eu não vou enxergar o vírus. Eu vou enxergar o anticorpo proveniente da ação do vírus. Portanto, eu espero que tenha ficado claro essas informações para vocês. Num outro momento a gente retorna. Essa conversa é uma conversa que precisa de mais tempo, que nós vamos discutir isso. Caso vocês tenham algumas dúvidas, vocês procuram as redes sociais da escola, ou então a do Ângelo, ou então a minha, a dos outros professores, e aí a gente segue em frente. E não esquecendo daquilo que eu disse, aquele que salva uma vida, salva o mundo inteiro. Professor Ângelo. Dando um fechamento a todos vocês, agradecendo a todos vocês, pais e mães da nossa escola, queridos alunos, obrigado. E siga nossos canais nas redes sociais, ok? Instagram, @LourencoFilho, o Facebook, Lourenco Filho, YouTube, Lourenco Filho. Inscreva-se no nosso canal no YouTube e ative as notificações. E aguarde os próximos lives, ok, pessoal? E não esqueçam que é importante a leitura, é importante o estudo. Não esqueçam que você está fazendo parte dessa história. E essa história nós fazemos juntos, ok? Obrigado, até a próxima. Laboratório de informática super moderno. Uma biblioteca incrível. E muita diversão na nova quadra de futsal. No Lourenço Filho, todo dia a gente aprende coisas incríveis. Recebe cuidados, proteção, compartilha experiências, eleva nosso conhecimento e nos prepara de verdade para o futuro. Vem para o Colégio Lourenço Filho Parangaba, do primeiro ano de ensino fundamental ao pré-universitário. Em 2020, o Colégio Lourenço Filho na Parangaba vai ter do primeiro ano de ensino fundamental ao pré-universitário. Temos aulas de inglês para nos tornar preparados para o mundo. Laboratório de informática super moderno. Uma biblioteca incrível. E muita diversão na nova quadra de futsal. No Lourenço Filho, todo dia a gente aprende coisas incríveis. Recebe cuidados, proteção, compartilha experiências.
eleva nosso conhecimento e nos prepara de verdade para o futuro. Vem para o Colégio Lourenço Filho Parangaba, do primeiro ano de ensino fundamental ao pré-universitário.